Olá, muito boa noite. Você já está assistindo o Consumidor em Pauta, programa de utilidade pública da sua TVE que vai ao ar diariamente. De segunda a sexta, a gente está aqui, né? 6 horas da tarde. A gente trata aqui de direito do consumidor, direito do trabalho, direito de comercial, direito imobiliário, direito de família e direito previdenciário. Hoje nós vamos tratar de direito do trabalho, mas eu já logo, logo eu vou dizer para vocês quem é que vai participar conosco. Lembrando que esse é um programa de utilidade pública, por quê? Porque ele é feito por perguntas, e perguntas todas elas tratam sobre os direitos que nós temos. Qualquer dúvida que a senhora ou o senhor tiver, podem mandar a pergunta para cá, que alguém irá respondê-la. Ah, se não for hoje, vai ser amanhã ou depois. As perguntas serão todas respondidas. E vocês podem usar o nosso e-mail, que é o e-mail que sai na tela, ou então o nosso WhatsApp, que também sai na tela, para que vocês saibam exatamente a quem se dirigir e como se dirigir à TVE para fazer as perguntas para o nosso programa. Se você tem uma página no Facebook, então daí você acessa a página da TVE, cujo endereço também está aí na tela. Você acessa a página da TVE e assiste o programa ao vivo, assim como acessa a página do YouTube, que é da página da TVE, e cujo endereço também está aí, e assiste o nosso Consumidor em Pauta. Se você tiver qualquer dúvida mesmo, sobre a resposta à sua pergunta ou sobre qualquer coisa que aconteceu no programa, vocês podem assisti-lo novamente. Nós reproduzimos o programa diariamente às 7h30 da manhã. Tá bem, então? Então tá. Já falei até demais. Mas vocês merecem. Eu hoje vou falar de direito do trabalho e tenho o prazer de receber aqui, não aqui, lá no escritório dele, na casa dele, não sei onde é que ele está, Dr. Paulo Dias. Boa noite, Dr. Paulo. Tudo bem? Boa noite, Machado. Boa noite ao pessoal de casa. É sempre um prazer estar aqui, Machado. Está em casa ou no escritório, doutor Paulo? Hoje eu estou em casa, Machado. Está em casa, Justamente, dando uma justamente. descansadinha. Então, hoje é quinta-feira, Não, porque as até ao coisas na contrário. semana são corridas, né, doutor Paulo? Até ao contrário, Machado. Quando o excesso de trabalho, o final de ano, esse final de ano de 2020, ele realmente representa. Alguns fatos inéditos. Os últimos dados sobre desemprego, eles apontam um índice extremamente elevado de desemprego. São quase 14 milhões de desempregados, e com isso os advogados trabalhistas têm um excesso de trabalho nesse período, Machado. Então, muitas vezes nós ficamos em casa para poder adiantar o trabalho, porque eu moro na Zona Sul de Porto Alegre. E levo mais ou menos 40 minutos até minha casa, 40 para ir, 40 para voltar. Então economizamos um pouco desse tempo para adiantar trabalho. Doutor Paulo, nós vamos lançar agora em janeiro a nossa programação de verão. O senhor vai participar também, né? Programação de Sempre com verão será prazer. uma programação especial. Nós não estamos divulgando ainda os dados sobre o que que vai acontecer, mas certamente o doutor Paulo estará falando sobre direito do trabalho e numa nossa programação de verão. Nós vamos contar com o senhor, né? Com o senhor e Muito com o doutor obrigado, Diego. Machado. Sempre uma honra. Tá bom. Vamos lá então para as perguntas de hoje, doutor Paulo, que é presidente da Comissão de Trabalho da ABAS, que é a Associação Brasileira dos Advogados, doutor Paulo Dias. A primeira pergunta vem do bairro Ípica, aqui de Porto Alegre. Quem pergunta é o senhor Jader. Depois de uma vida inteira de trabalho, conquistei a aposentadoria. No mês passado, fui surpreendido por um desconto de empréstimo consignado no benefício depositado. Não fiz o empréstimo e já reclamei no INSS. Essa pergunta aqui é mais do direito previdenciário, mas eu estou fazendo para o doutor Paulo. Ele quer saber por que isso acontece, doutor Paulo. Seu Jader, é lamentável ouvir o seu relato, que é o mesmo
de milhares de brasileiros que estão sofrendo golpes. O INSS, ele vem sofrendo fraudes há muitos e muitos anos. Por isso, é um dos motivos da Operação Pente Fino, onde o segurado ele tem que retornar para fazer perícias, apresentar documentações, porque há fraude. Seja por parte de alguns segurados, seja de dentro do INSS. E recentemente, Machado, empresas terceiras, alheias completamente à vida do segurado ou do INSS, elas têm lançado na conta do trabalhador que hoje está tá na condição de segurado, têm lançado empréstimos consignados. Ou seja, alguém de dentro do INSS fornece dados do segurado e essas empresas elas enxertam compras que não são efetivadas e acabam dando prejuízo para o trabalhador. Então, isso realmente é uma situação muito alarmante, lamentável que isso esteja acontecendo, e o poder público ele tem que trabalhar incessantemente para punir esses vigaristas que lesam o bolso dos trabalhadores. Inclusive, nós sempre sugerimos, né, que a própria autarquia, o INSS, ela tem que, primeiro, liberar qualquer empréstimo mediante autorização expressa do segurado e não simplesmente alguém lançar no sistema uma conta. Tem que ter autorização por expressa e a proteção dos dados do segurado, Machado. Então, por causa desse vazamento de informações, um número infindável de fraudes tem ocorrido junto ao segurado. É uma coisa realmente lamentável que está acontecendo com os segurados no Brasil. O senhor João Paulo mora aqui em Porto Alegre. Durante a pandemia, tive que ficar afastado por Covid. Acontece que a empresa me negou atestado e descontou os dias. Como se não bastasse, fui encaminhar meu pedido e o INSS disse que eu não estou pagando o Instituto há vários anos, sendo que tenho carteira assinada na empresa desde 2015. E o senhor João Paulo quer saber o que ele pode fazer e pede, por favor, me ajudem. Que bom que o senhor nos fez a pergunta, senhor João Paulo. Em primeiro lugar, todo o atestado médico válido, expedido por um médico, ele tem que ter valor perante a empresa, e ele é uma justificativa, ele é uma falta justificada ao trabalho. Sendo uma falta justificada, a empresa não pode descontar nada do trabalhador. Isso numa situação normal, numa pandemia nem se fala, né, Machado? Ou seja, um trabalhador infectado, ele acaba com a linha de produção. Um trabalhador infectado pode botar toda a empresa em risco, porque um consegue contaminar 180. Ou seja, a empresa que é inteligente, ela tem que proteger a vida do seu trabalhador. Então, o primeiro aspecto errado é que o atestado médico válido tem que ser aceito e não há nada que se falar em descontos. O segundo aspecto da pergunta do Sr. João Paulo, ele diz respeito ao INSS. É dever da empresa repassar as contribuições para o INSS. Perfeito, mas a empresa não fez isso. O que o senhor pode fazer? Ligue para o número 135 da Previdência Social e apresente o documento seu de vínculo da empresa, que é a carteira de trabalho, e o próprio INSS, a partir do momento que o senhor mostrar que há vínculo, ele vai lhe conceder o benefício. Então, o senhor não se preocupe. Ele vai conceder o benefício e vai cobrar da empresa, porque é a responsabilidade da empresa, mas o senhor não vai ser lesado. Fique tranquilo. Agora, esse negócio de descontar da gente, não pagar o INSS, realmente eu fico impressionado com isso aí, sabe? Porque isso aí nada mais é do que uma apropriação indébita, né, doutor Paulo? Sim. Que a pessoa pega o dinheiro e não fica bota no bolso. Isso é fraude. Por isso que fraude. Existem tantas ações trabalhistas no Brasil, Machado. O senhor Ademar mora na cidade de Canoas. Durante 14 anos, trabalhei numa empresa que encerrou suas atividades e fez um acordo jurídico para pagar os direitos rescisórios de todos os empregados.
O acordo previa 4 vezes, mas a empresa pagou só 2 e nunca mais. Já se passaram 2 anos. Aí o seu Ademar pergunta, cadê a Justiça do Trabalho do Brasil que assina um acordo que não é cumprido? O que devemos fazer? E daí, doutor Paulo? Pois é, Machado. Esse talvez seja um dos grandes problemas que a Justiça do Trabalho enfrenta. Primeiro, o que a Justiça do Trabalho permite, o jus postulante. Para algumas demandas não há necessidade de ter a assistência de um advogado. Ora, o trabalhador que vai sem representação de um advogado, ele está suscetível a ser enganado e não ter, até porque não tem conhecimento técnico, de saber cobrar e acompanhar um processo trabalhista. Bom, mas imagina que o seu Ademar, ele tenha constituído um advogado. No acordo judicial, seu Ademar, são estipuladas as cláusulas do acordo e entre elas a cláusula penal, que ela ocorre no caso de descumprimento. Ela gira em média de 20, 30, 40, depende muito da situação e da circunstância. E essa cláusula penal, ela incide em uma multa sobre descumprimento, além da multa, juros e correção. Então, a sugestão que eu lhe dou, converse com o seu advogado, caso o senhor tenha constituído um, né, e veja com ele por quê que não foi resolvido, porque muitas vezes a empresa que fecha, o dono da empresa, ele vai se escondendo da justiça, ele tem valores a receber, ele vai se escondendo e muitas vezes é difícil cobrar. Mas existem várias técnicas jurídicas que diminuem um pouquinho mais esse esconde-esconde de algumas empresas que são devedoras trabalhistas, Machado. A pergunta agora é da dona Rejane, que mora aqui em Porto Alegre. Como ganhei um bebê, tirei licença maternidade normalmente. Não consegui quem ficasse com meu filho depois da licença. Mas como minha categoria tinha mais 3 meses de estabilidade, faltei durante os 3 meses. Pergunto se esses 3 meses que não recebi serão descontados e se terei algum tipo de multa por ter faltado. Muito bem, dona Rejane. Então vamos ponto a ponto para a senhora entender a resposta. A licença maternidade são 4 meses. E normalmente se estica mais 30 dias justamente para dar condições de ambientação entre mãe e neném, né? E a criança pequena, ela exige cuidados especiais. Por isso, esse quinto mês, esse um mês a mais, que é a estabilidade. É uma estabilidade provisória. Como a senhora relata que a sua categoria profissional, ela deu mais 2 meses, ou seja, ela esticou por 3 meses a estabilidade provisória, não é para o trabalhador faltado, né, Regina? Então, na verdade, é correto que eles não tenham pago o salário por esse período de estabilidade, tirando fora a licença maternidade, e realmente eu vou dizer que a senhora tem sorte por ainda estar trabalhando. Porque o fato do trabalhador estar com a estabilidade provisória, ela é uma estabilidade provisória para dispensa sem justa causa. Só que o trabalhador não ir trabalhar durante tanto tempo pode ensejar a justa causa. Então eu recomendo que a senhora volte a trabalhar o quanto antes, né, porque realmente já poderia ter sido dispensada por justa causa mesmo no período de estabilidade. Estabilidade, ela não é absoluta, né? E obviamente que a senhora não recebeu o salário, não há mais desconto, mas a senhora está no lucro, né? Então, informe a sua empresa, quando não puder ir, pelo menos dê uma justificativa para que a senhora possa permanecer tranquilamente no emprego. Doutor Paulo Dias, a gente vai fazer um pequeno intervalo, o senhor sabe que é bem curtinho o nosso intervalo aqui. É só o tempo da gente tomar um gole d'água. A gente vai e volta. Você está assistindo o Consumidor em Pauta. E eu hoje estou tratando de direito do trabalho. Hoje é terça-feira.
Vocês podem mandar perguntas aqui para o programa através desses endereços que a gente coloca aí na tela. Através do nosso e-mail ou através do nosso WhatsApp. Perguntem, perguntem sempre, porque nós sempre temos alguém que responde os questionamentos de vocês, as dúvidas de vocês, sobre qualquer um dos assuntos que nós tratamos aqui no programa. Já disse que hoje estou tratando de direito do trabalho e estou conversando com o Dr. Paulo Dias, que é o presidente do Conselho de Trabalho da ABA, Associação Brasileira dos Advogados. A dona Vera, que mora na cidade de Gravataí, doutor Paulo, ela diz o seguinte: sou auxiliar de limpeza e me acidentei no trabalho, rompendo um tendão. Como estava trabalhando há apenas 4 meses, não fui ao médico no mesmo dia. Agora estão alegando que não tenho nenhum direito. Na perícia me disseram que estava com problemas, mas não tinha tempo de carência. Como faço, já que estou aguardando cirurgia? Olha, dona Vera, muito estranho o posicionamento do INSS, viu? Primeiro, porque pelo seu relato, ocorreu um acidente de trabalho, não uma doença normal. Para algumas doenças, sim, há necessidade da carência, o número mínimo de contribuições. Para outras doenças, não, tipo câncer e outras doenças complexas. Agora, no seu caso, pelo seu relato, houve um acidente de trabalho. E em sendo acidente de trabalho, não há carência. Então, tente explicar, lhe aconselho procurar um advogado, explicar para o INSS exatamente esse ponto, e se o INSS for inflexível, o seu advogado vai entrar com uma ação contra o INSS, pleiteando justamente o seu benefício. Haja visto que, para acidente de trabalho, não há carência. Doutor Paulo, eu me esqueci até, eu já era para ter perguntado antes, a ABA vai bem? O seu trabalho na ABA está rendendo cada vez mais? Graças a Deus, Machado. Tivemos recentemente, essa semana, um curso sobre teletrabalho. Nós fizemos, na semana anterior, um outro evento com duas juízas do trabalho e a doutora Natane, que é a nossa secretária adjunta, sobre CEJUSC, que é o Centro de Conciliação Judiciária. Então, realmente, assim, estamos fazendo muitos cursos. Tivemos um outro para falar sobre a Lei da Liberdade Econômica. Então, a Associação Brasileira de Advogados, através da Comissão de Direito do Trabalho do Rio Grande do Sul, tem trabalhado muito na qualificação dos advogados trabalhistas. Os convidamos para se associar à ABA e ingressarem na nossa associação, na nossa Comissão de Direito do Trabalho, para juntos somarmos e ampliarmos a qualificação para enfrentamento, né, Machado? Tantas e tantas reformas no âmbito trabalhista, momento difícil, temos advogados muito mais bem aparelhados e capacitados. Que bom. Doutor Paulo, eu tenho a próxima pergunta aqui, que é da dona Jandira, que mora na cidade de Canoas. Ela diz o seguinte: durante 4 meses trabalhei num emprego e fui despedida. Logo após, consegui outro emprego e trabalhei mais 10 meses. Fui despedido em outubro e pergunto se tenho direito ao seguro-desemprego. Dona Jandira, depende. Depende se a senhora já utilizou ou não utilizou o seguro-desemprego. Se a senhora nunca utilizou, a senhora, nesse momento, não consegue gozar do benefício, porque precisa ter um período um pouquinho maior. Ou seja, se for a segunda vez, sim, se for a terceira, com toda certeza. Tem que ver se a senhora utilizou o seguro anteriormente e se havia algum período anterior para somar na aquisição do seguro-desemprego. Inclusive, Machado, seguro-desemprego, muitas sim. vezes, o seguro-desemprego, o trabalhador acha que é um direito do trabalhador. Sim, ele é um direito, desde que preenchido os requisitos para que a pessoa possa usufruir. A próxima pergunta, doutor Paulo Dias, vem da cidade de Sapucaia do Sul, e quem pergunta é o senhor Antônio Carlos.
Me aposentei e aproveitei para sacar o fundo de garantia por tempo de serviço. Continuei trabalhando, mas 6 meses depois fui despedido. O senhor Antônio Carlos, lá de Sapucaia, ele quer saber se ele tem direito à multa de 40% sobre todos os depósitos do Fundo de Garantia por Tempo de Serviço ou somente sobre aqueles realizados após a aposentadoria dele. Seu Antônio Carlos, sobre todos os depósitos que foram realizados pela empresa, com a multa dos 40%. Então, o senhor hoje, na condição de aposentado, quando o senhor se aposentou, o senhor pôde sacar os valores do FGTS, inclusive mês a mês. Só que o valor de referência, que é o que ficou do depósito, e sobre esses valores incidem os 40% sobre todo o contrato de trabalho. Fique tranquilo. Havendo dúvidas, procure um advogado. Bom, então eu vou deixar avisado aqui para o senhor Antônio Carlos que eu vou muito a Sapucaia do Sul, que eu vou visitar o Raul lá, que é meu vizinho de praia, e o senhor Antônio Carlos vai ter que pagar um churrasco para a gente. Ele vai receber os 40% sobre todo o fundo de garantia. Ah, brincadeira, seu Antônio Carlos, o senhor faça um bom proveito desse dinheiro, tomara que ele lhe ajude bastante. Certeza. Doutor Paulo, o senhor Reinaldo, aqui de Porto Alegre, ele diz o seguinte: sempre trabalhei em empresas como motorista e sempre recebi o PIS. Hoje trabalho como doméstico, motorista particular, e gostaria de saber se continuo tendo direito ao PIS. Seu Reinaldo, infelizmente não. Porque o recebimento do PIS, ele está atrelado à prestação de serviço à pessoa jurídica. Como o senhor presta serviço no âmbito doméstico, infelizmente o âmbito doméstico ele não faz com que o senhor receba o PIS, né? Infelizmente. Doutor Paulo, eu vou lhe perguntar o seguinte, que sobre a nossa programação de verão. O senhor vai participar e tem os assuntos já totalmente preparados, os telespectadores podem ficar tranquilos, porque eles versarão todos sobre direito do trabalho. Isso? Que maravilha. Isso aí, Machado. Vai com muito prazer. Vamos estar respondendo as dúvidas do pessoal na época de praia. E o pessoal vão estar, se Deus quiser, né, vamos ver se melhora essa situação de pandemia e as pessoas possam, na praia, estar ouvindo o nosso programa, né? Estarão lá, se Deus quiser. Tenho certeza absoluta que as pessoas todas estarão na praia tratando de assistir o Consumidor em Pauta. Doutor Paulo Dias, tive um prazer muito grande em recebê-lo aqui mais uma vez e quero lhe desejar toda a sorte do mundo, toda a felicidade. E não trabalhe muito, nós estamos chegando no final do ano e a gente precisa dar uma parada um pouquinho, doutor Paulo. É verdade. Um grande abraço, Machado. Um abraço ao pessoal de casa, que todos tenham um ano maravilhoso, um final de ano próspero e cheio de coisas boas, Machado. Muito obrigado, doutor Paulo. Lembrando a vocês que amanhã, quarta-feira, eu estarei de volta aqui com mais um Consumidor em Pauta, às 6 horas da tarde. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.